Tido. Senhor presidente, colegas deputados, colegas deputadas, esse projeto de emenda constitucional foi aprovado num momento político muito importante, senhor presidente. O parágrafo único diz aqui: o Sistema Nacional de Cultura está articulado com os demais sistemas nacionais. E coloca aqui a educação e a comunicação. Então eu relembro aqui que há mais de 50 anos tinha um poeta, cantor popular, que dizia: é preciso cultura para cuspir nessa estrutura. Vou repetir para os senhores e senhoras: é preciso cultura para cuspir nessa estrutura corrupta, nessa estrutura que nos aprisiona, e a CPI do Cachoeira está dando o tom dessa estrutura corrupta, senhor presidente. E eu vou ler aqui a nota que eu encaminhei publicamente a respeito sobre as declarações do senhor ministro Gilmar Mendes, senhor presidente. Ao povo brasileiro, como todas e todas puderam recentemente testemunhar, o ex-presidente do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, fez declarações à revista Veja, no site Conjur, nos jornais Globo, na Folha de São Paulo nesta semana, repercutindo em diversos meios de comunicação, envolvendo o ex-presidente Lula e também o ex-ministro Nelson Jobim. Tanto foi assim que o próprio Gilmar Mendes teve que retificar suas declarações em seguida na Rede Globo. Desta vez, a tentativa de blindar o crime organizado não deu certo. Felizmente, o trabalho da CPMI do Cachoeira já transcendeu o poder de obstrução dos corruptos, dos corruptores e do senhor Gilmar Mendes. Não adianta mais tentar ganhar no grito ou querer dispensar o foco do objetivo por meio de mentiras. Convém lembrar que há pouco menos de 4 anos, em 2008, quando o mesmo Gilmar Mendes, então presidente do Supremo Tribunal Federal, concedeu 12 habeas corpus em 48 horas para o banqueiro condenado Daniel Dantas, prévio e devidamente prevo por desviar bilhões de reais dos cofres públicos. Inaugurou naquela ocasião o foro privilegiado para banqueiro bandido. Neste momento institucional de crise no Brasil, advindo da Operação Satyagraha, a falta de credibilidade da justiça brasileira foi alertada também pelo ministro Joaquim Barbosa, ocasião que abriu um debate na própria corte com o ex-presidente do Supremo Gilmar Mendes. Os atos incomuns praticados no Supremo Tribunal Federal pelo ex-presidente Gilmar Mendes tinham então o respaldo de um superpoder judicial, acima da lei, acima da Constituição da República. Hoje ele não tem mais. As coisas mudaram e o Brasil continuará mudando. As afirmações. Gonzaga Patriota votou sim. Comunicação, senhor presidente. José As afirmações mentirosas e criminosas dirigidas por ele contra mim serão apreciadas em instrumentos próprios no foro adequado, senhoras e senhores. Registrando que não tem indícios e documentos que classifiquem qualquer conduta da minha atividade como policial ou como parlamentar envolvido no esquema Cachoeira. Talvez o destempero, nervosismo e arrogância de Gilmar Mendes se explique no ao longo da CPMI do Cachoeira, na ampliação da coleta de José. As afirmações mentirosas e criminosas dirigidas por ele contra mim serão apreciadas em instrumentos próprios no foro adequado, senhoras e senhores. Registrando que não tem indícios e documentos que classifiquem qualquer conduta da minha atividade como policial ou como parlamentar envolvido no esquema Cachoeira. Talvez o destempero, nervosismo e arrogância de Gilmar Mendes se explique no ao longo da CPMI do Cachoeira, na ampliação da coleta de dados, documentos e informações que aprofundem as investigações com o objetivo final de revelar as infiltrações nos poderes da República que ameaça o Estado Democrático de Direito. Por isso é bom lembrar, mudanças abrem novos caminhos, senhores e senhores. O futuro, da mesma forma que resgata a memória, assim retroativamente poderemos pedir evolução, não poderemos impedir a evolução do país permanecer obstruído por um legado de corrupção ética, moral e material. Ressalto ao final que a instauração da Comissão da Verdade dá para entender que a busca pela verdade é a ordem do dia no Brasil de hoje e do amanhã. É preciso cultura para cuspir nessa estrutura corrupta que o senhor ministro Gilmar Mendes saboreia de longe e muitas das vezes
se envolve direta ou indiretamente. É isso, senhores presidentes. E temos que ter a coragem de declarar no Congresso Nacional, nas comissões, nos nossos gabinetes e com os nossos eleitores quem são os corruptos e corruptores dessa República. Não temos que ter medo, não temos a temer. Ninguém aqui é envolvido com crime organizado. Somos deputados e deputadas e senadores honestos e comprometidos com o Brasil. Muito obrigado.